Galera, mais um vídeo aí pra vocês aí, uma dica aí, se alguém tiver com esse defeitinho aí. A gente pegou um Nissan Tida 1.8 gasolina 2008. Primeira partida de manhã o carro funcionava, mas batendo, parecia barulho de motor. O cliente tinha trocado o óleo, tudo, e a gente constatou que era o problema na válvula do VVT. Vou mostrar pra vocês aí. Aí a gente pegou essa válvulazinha aqui, ó. Ela é da polia variável. Ela vai embaixo do coxinho superior do motor. Você tem que arrancar o coxinho. Aí ela vai estar enfiada lá dentro. É um parafusinho 8. Essa bichinha aqui, ó. Aqui ela faz esse barulhinho, ó. Mas lá no motor, quando você dava a partida, a bichinha fazia um barulho forte. O cliente trouxe o carro pra gente abrir o motor pra ver o que era. A gente constatou que era ela. Acho que dá pra ver lá, ali ó. Ela tá bem ali ó. O sensorzinho, o chicote dela. Aí você precisa arrancar esse coxinho fora, apoia o motor no macaco e acha ela aí, fechou? E aí a gente trocou a danadinha e matou o defeito do carro. Fechou, galera? Espero que tenha ajudado vocês aí. Curte, compartilha. Segue a gente aí no nosso canal aí. Valeu!